Alô, gente, boas tardes, tudo bem? Então, bem-vindos a mais um vlog. Hoje é terça-feira, estou aqui nos meus pais porque de manhã fui comprar cebola que estava a ameaçar chover e é uma boa semana para o semear. E como estava a ameaçar, ele foi comprar de manhã, só que a senhora, tipo, ele pediu 1 cento, né? Mas a senhora deu bastante despesa a mais, então acabamos por vir cá abaixo e aproveitamos para pôr os a mais, os que nunca haviam lá em cima do nosso espacinho. Na nossa hortinha, eu sei que ainda não vos mostrei. Quando eu for lá a próxima vez, lembro-me de levar o telemóvel, que eu só fui lá uma vez e estava sem telemóvel para vos mostrar o espacinho do terreno que temos. Mas pronto, como eu estava a dizer, a senhora deu uns pés a mais, então nós viemos por aqui no terreno do meu avô, porque pronto, o meu avô não tem estado cá, que ele, desde que esta coisa começou assim mais séria, ele já vai fazer amanhã 15 dias, ele foi para a casa da namorada, então tá com ela, acho que amanhã ou quinta vai passar cá, mas tipo, passar cá não é para estar connosco, sabe? Vem cá fazer umas coisas e ver as coisas, mas mantemos sempre para distância, porque pronto, nós contactamos com muitas pessoas, vão perguntar ao supermercado e assim, ele não. Mas pronto, é isso. Falar nisso, até podia ligar ao avô, perguntar se precisa que ele compre alguma coisa, que deixava ela aqui na cozinha e depois ele levava. Acho que vou fazer isso. Mas pronto, é basicamente isso, gente, que se passa. Entretanto, estive a ver as desmarcações, porque eu, este mês, tendo em conta que eu vou tipo a médico assim, 3, 4 vezes por ano, que é uma vez a enfermeira, uma vez ao dentista, uma consulta, pronto, já estou a ser positiva 3 vezes. Este mês tinha duas consultas e obviamente as duas foram desmarcadas. Uma foi desmarcada, a outra eu liguei para lá para saber, porque depois o médico não sabia de nada. A dentária eu já sabia que todos os serviços que não são essenciais e não são urgentes tinham sido desmarcados. Este aqui, eles, olhem para isto, para o tamanho deles. Mas pronto, que tinham sido desmarcados. O dentista ainda ligou-me hoje, que eu tinha consulta esta semana, a relembrar que está desmarcado, que os serviços não estão a funcionar e que para depois, a pedir, para depois, quando esta situação passar, para nós remarcarmos as consultas, porque como eles não estão a trabalhar, ela não tinha acesso às agendas para marcar já para daqui a meio ano assim. Mas pronto, depois eu ligo para lá e é depois do médico. Eu, por iniciativa própria, como não se sabe nada, liguei para lá para desmarcar e ele disse, as consultas estão todas desmarcadas. Mas isto para falar no posto médico, gente, é terrível, odeio, sério. Mas deixem nos comentários se vocês também tinham consultas e se vocês desmarcaram, se foi desmarcado, se cagaram para a situação literalmente, como é que tem sido. Porque pronto, eu fiquei assim, achei por bem ligar para saber, não é? Tipo, não são consultas urgentes, mas não sei como é que eles estão a funcionar, não é? E ainda faltavam 2 semanas, por isso, enfim. É isso, beijocas. Alô, gente, então estou aqui num cantinho diferente. Portanto, esta é o armário que tenho o meu material, mas ali na ponta. E esta parte pertence ao meu pai, por isso tem estas capas todas. Mas pronto, é só para vos mostrar aquilo que eu comprei no Lidl. Eu comprei umas coisas para a minha cunhada de frutas. Frutas não, de legumes que ela estava a precisar. Tipo alface, tomates, batata para assar, pepino. E basicamente foi isto. E depois para mim já comprei mais coisas. Comprei água com gás. Nós temos muita água com gás lá em casa. Comprei estas coisinhas só para dar assim um ar mais de Páscoa. Uma vez que vai dar de Páscoa, foi tipo chocolatinho, estavam em promoção para fazer. Comprei estes bolos que eu gosto bastante. São mesmo muito bons. Comprei pepino, desta vez do holandês, tanto para mim como para a minha cunhada. Comprei um, estava em promoção. Comprei 1 quilo de tomate deste, que estava 1,39€, eu acho. Comprei farinha, porque como eu tenho feito muito pão, a farinha tem dado jeito, mesmo para outras coisas. Comprei farinha normal, sem fermento, tipo 55. E comprei, eu nem sei se esta tem proteína. Falar nisso, deixa-me ver. Proteínas, 9,5, pronto. E esta, 12 tem mais. E depois, como não tinha farinha de trigo integral, estava esgotada no Lidl, eu comprei farinha de espelta integral da zona biológica. Foi bem mais caro, 1,69€, mas pronto, é para o pãozinho. Olhem, comprei cola para a minha pistola de cola. Isto até pode ficar aqui, a pistola está aqui. Depois, cebolinhas, algumas cebolas. Comprei um mix de pimentos, um sumo de compal de laranja, uns iogurtes
E comprei dois de morango e um de cerejas, dois iogurtes que eu comprei, biológicos. Eu gosto muito deste iogurte, não é assim tão caro quanto isso. É assim, claro que se nós vamos a comparar, tipo, comprar aqueles packs mais baratos de iogurtes, a diferença é alguma. Mas estes são realmente muito bons, são biológicos, então de vez em quando, se a diferença não for muito, eu prefiro dar assim. Cada um custou 39, portanto, 4, 8, 12, não é assim muito. Duas coisas de salsichas. E foi isso que eu também trouxe para nós. E comprei uns legumes que estão no congelador, mas que eu já pus lá porque para melhor descongelar. Basicamente foi isso. E eu também tinha de falar sempre porque olha como é que se os tomates que eu comprei, porque eu comprei só 3, tem 1,59€. É, está certinho. E comprei alface, eu vou levar então daqui de novo a alface, que ele já tem, então eu vou levar esta. E vou levar cebolas também. De tipo que eu gosto de comer assim nas saladas, tenho ali preparada e desta altura é isso. Acho que vou botar também um alho francês, mas pronto, é isso, gente. Foi isto que eu comprei no Lidl, estava pouca gente. Aqui na minha zona funciona ir ao Lidl entre a 1h30 e às 3h. Anda-se bem, muito mais, pouca gente, etc. A partir dessa hora, por exemplo, quando eu saí, que eram quase 4 horas, já estava mais gente. E é isso. Tudo bem? Como vocês estão? Mais um dia no vlog. Hoje é sexta-feira, portanto, o que é que vamos fazer? Arrumar! Yuppie! Só que não. Só que não, o yuppie. Porque temos mesmo que arrumar. Então, eu ontem disse-vos pouca coisa. Aliás, eu nem sei o que é que eu vos disse ao certo. Mas eu, da parte da tarde, fui à casa dos meus pais, como é o costume. É a principal deslocação que tenho feito, além dos supermercados, é isso. Porque pronto, é a minha família direta no sentido de que, como vocês sabem, em parte eu também vivo com eles, portanto é o único assim sítio que nós vamos. Também já fui à minha madrinha e tudo, mas tipo, mantendo a distância, porque tem que ser este cuidado. Então nós ficamos na rua e ela estava na varanda da casa. Acho que assim, lá está, não há grande problema. E fomos lá porque fomos levar legumes da horta, sabem? Porque como eu tenho horta, nós consumimos e ela também consome, a minha tia, o meu pai, etc. E como ela tem estado em casa de quarentena não, porque não era quarentena, mas como ela trabalha em funções públicas e tinha sido escalados dias para eles ir para poder ficar mais tempo em casa, ela não queria sair. Pronto, essa é uma grande coisa. Então, é as únicas coisas assim especiais que temos feito. Também fomos à minha cunhada levar umas coisas assim, mas pronto, de resto, assim, amigos e tudo, não temos estado com ninguém porque, né, esta situação. Então, ontem à tarde fomos lá abaixo e eu era para trabalhar, porque tenho algumas coisas que quero fazer. Queria se fazer um e-book de psicometria, de coisinhas, aproveitar que tenho tido mais tempo, e queria fazer um relatório. Mas quando fui para ligar o meu PC de grilo, não dava. Abria tipo assim uma tela, tipo azul escura, e não passava daquilo. Entretanto, eu pedi ao meu primo, ele é meu vizinho, pronto, eu fui bater lá à janela e pedi para ver se ele podia ver o que se passava, e basicamente ele teve que me abrir o PC, teve que me tirar o disco, porque o erro que estava a dar era de disco, porque eu tinha lá documentos muito importantes, alguns têm cópia, mas nem todos, porque eu vou mandando de vez em quando, mas não é uma coisa tipo, não faço uma coisa e não mando logo, sabem? Mas pronto, eu fiz e ele tirou-me, consegui fazer a cópia dos dados, agora ele vai ir a fazer a formatação, para ver se o PC fica bom, pelo menos.
porque ali funciona só o disco que estava a dar um erro. Então vamos ver se a formatação se vai ao sítio. Portanto, foi isso. Estive com ele, óbvio, mas com algum cuidado. Mas, opa, esse meu primo, por exemplo, eu podia me cruzar com ele noutras alturas, porque ele trabalha num supermercado e, portanto, pronto. O que eu quero dizer é que não estraguei o isolamento de ninguém e tentando sempre ter um bocadinho mais de cuidado, percebem? E é um bocadinho isso, portanto, é sim, temos de ter mais cuidado, como já vos disse, mas pronto, realmente, pronto, ontem contactei, lá está, uma coisa porque é uma urgência, é como se eu tivesse que chamar um técnico qualquer, se tivesse que fazer essas coisas, como avariar um eletrodoméstico assim, essas coisas ainda estão abertas porque, lá está, depois não pode parar, eu preciso de um computador, ainda por cima agora para comprar um, era extremamente complicado, não só desta complicação, como poder comprar, né? No seu online e assim. Mas pronto, então o que é que eu fiz ontem? Depois vocês viram, tive a gostar um bocadinho. E é verdade, não estou. Ai, acho que deixei lá embaixo, vou ligar o beco, ele foi o regar para me trazer. Fiz as franjas de almofada novas para pôr no sofá. Fiz com um tecido que já vos tinha mostrado, acho eu, que é aquele preto com rosinhas. E eu escolhi aquele porque, além de deixar bonito, acho que é assim, primeiro brilho, mas não too much. Acho que vai ficar agora bem. E ao mesmo tempo, porque como para já ainda está assim um bocadinho frescote e nós à noite gostamos de utilizar esta nossa manta vermelha, as rosinhas têm assim esse tom meio vermelhado, meio alaranjado, que acho que dá para manter na mesma mantinha. E depois o preto, porque pronto, era o tecido que tínhamos, né? Portanto, esse é mais neutro, eu acho. Mas pronto, é um bocadinho isso. E agora vou então arrumar. Ontem também aproveitei e eu já tinha cortado esta plantinha de arbustos que tem no monte barra hortas barra o espaço que nós temos, pronto. Então eu tinha cortado, tinha tentado pôr com água para ver se ganhava a raiz uma e outra assim na terra. Não vi assim grandes evoluções, então espetei as duas aqui na terra e já trouxe. E também trouxe este que já estava a ganhar raiz. Estão a ver? Pronto, plantinhas, basicamente, para não ter que comprar e ter muitas plantinhas, que eu agora estou doida das plantinhas. Quem é que nesta quarentena ficou doida com as plantinhas de casa? Eu sei que quem não tem, não deve ter ficado, mas para quem tinha. Mas pronto, é isso. Vou apanhar roupa, estender a roupa e arrumar. Beijinhos e até o próximo update aqui no fórum. Aquela paz de espírito quando tudo cheiroso e limpinho. Só me falta as varandas, mas que não vou fazer hoje. Mas casa arrumada. Cheque. Oi, gente, boas tardes, bom dia. Vou agora almoçar. Hoje é domingo. Eu ontem tive porque fiquei sem bateria aqui, então não valia a pena estar a gravar. Por isso, não vou assim nada de especial. Este último vlog tem sido assim: um dia aqui, outro dia acolá. Mas é porque as semanas acabam por ser muito mais do mesmo. E pronto. Mas pronto, vou almoçar com este marisco. E é isso, gente. Nós agora falamos logo à tarde. Ou não sei, vou ficar por casa, obviamente, não há nada que fazer. Talvez trabalhe um bocadinho no computador. Faço um pãozinho que já preparei a massa, mas coisas do costume, nada de especial, por isso é que eu tenho que estar um bocadinho off. Beijinhos e fiquem bem. O que é que fazem neste domingo? Deixem nos comentários. Tchau, tchau! Olá, gente, bom dia. Hoje é terça-feira, estou a comer assim um bocadinho. Estou muito oleosa porque cheguei uma creme da Niveazinha para tratar a minha pele, que é o meu creme, vocês sabem, é o creme que eu uso basicamente, cuidados de pele, creme Nivea lá de azul. É isso. Mas pronto, estou com uma roupa quase andar por casa, não é bem, mas praticamente é às vezes de trabalhar assim para aí, pode ser, pronto. Mas estou com uma roupa confortável, vamos ficar por casa. Isto é um bocadinho óbvio, né? Ultimamente temos ficado mais, mas eu nem sequer vou aos meus pais porque amanhã vou lá. Ontem eu não vos disse nada no vlog porque o Bé fez anos, então eu tirei o dia, eu não trabalhei, eu não fiz nada das minhas coisas, estive com ela e portanto foi por isso que eu também não disse nada no vlog. Fiz uma tarte de limão e eu pi, desta vez a minha tarte ficou top. Eu acho que vos posso mostrar que tem uma fatia ainda. Olhem, ficou perfeitinha. Uma delícia. Já acertei a receita, basicamente. Mas pronto, agora estou a fazer o pequeno almoço. Vou tomar o pequeno almoço. E é isso, gente. Eu vou terminar por aqui o vlog para poder editá-lo. Porque supostamente é este vídeo que vocês vão ter hoje. Portanto, é isso. Fiquem bem.
Um beijinho, deixem o vosso gosto, o vosso comentário e vemo-nos no próximo vídeo, que será vlog, porque agora são vlogs praticamente, porque uma pessoa está por casa, não dá para fazer grande coisa a mais. Beijinhos, tchau, tchau.